Essa é uma triste realidade, cada vez mais próxima da gente. Quem já não viu, presenciou ou ouviu falar de sérios casos que envolvem maus tratos contra animais domésticos? Nas redes sociais, os pedidos de ajuda são muitos, frequentes. Animais abandonados, agressão, abuso de todas as formas, física e psicológica. Quem vê Apollo hoje não imagina o que ele já passou. Todo esse viço, essa beleza aí, a história dele é de superação. Ele teve a sorte, ou melhor dizendo, o destino mudado pelo amor e cuidado diário de Amanda. Por um acaso eu estava passando na rua e vi naquela situação, ele teve uma das pernas 50% da massa óssea, né, triturada, então ele não conseguia andar. E foi quando eu resgatei, levei para o hospital. Lá nós descobrimos inúmeras doenças que, infelizmente, os gatos que estão na rua estão vulneráveis a maus tratos e doenças também, infelizmente, né? Por isso é tão importante a gente falar do abandono, falar da castração também. E além de inúmeras doenças, leucemia que ele tem, fizemos 3 cirurgias ortopédicas nele, colocamos pinos, placas, para ele conseguir andar. Como forma de tentar coibir e estabelecer uma política pública de Estado, tramita aqui na Assembleia Legislativa um projeto de lei para a criação de uma patrulha pet em Goiás. A matéria é de autoria do deputado Cláudio Meirelles, do PL. De acordo com o texto da proposta, a patrulha pet terá a atribuição de realizar policiamento ostensivo e preventivo. Em sua justificativa, o autor da matéria destaca que o objetivo é chamar a atenção do Poder Executivo Estadual. É essencial para o avanço da proteção animal que exista um órgão especializado. A patrulha pet terá um papel fundamental em casos de flagrantes, o que vai resultar em maior celeridade na apuração de casos de violência contra animais. Nossa personagem de hoje, Amanda Cabral, reconhece. Ela é entregue à causa. Já resgatou vários felinos. Tem atualmente 7 gatinhos. É amor que se fala, né? E ela deixa uma importante mensagem. Se você não gosta, se você não quer adotar, pelo menos não maltrate, né? Tem outras formas de ajudar. Não maltratando já é um mínimo. Se caso você vê algum caso de maus-tratos contra animais, denuncie.